Expectativa versus realidade de quem porta um revólver. A maioria não treina. E a expectativa do cara é essa. Essa é a expectativa. Ele conseguiu uma reação rápida, um saque bom, uma recarga não tão demorada, né? Realidade de quem porta revólver e não treina. Aí o vagabundo tá esperando. Espera aí, hein? Que eu tô recarregando, vagabundo. Puta merda. Essa é a realidade de quem porta revólver e não treina. A gente acha que vai sacar, vai resolver. Na hora da recarga, é só meter a mão no jet loader e recarregar. Só que você não pensa que o jet loader pode soltar todas as munições dentro do seu bolso quando você tentar acessar na hora da adrenalina e empurrar isso aqui. Você empurrou, soltou. E aí o que acontece? Isso quando o cara usa o jet loader.